Olá, queridos e queridas, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laís e estou aqui para ministrar essa aula para vocês e recebo vocês hoje desejando um bom dia, boa tarde ou boa noite nessa aula que está começando, seja lá qual for o horário que você estiver assistindo, espero que você esteja bem. E se você não é aluno da EJA, também seja bem-vindo, porque sempre tem um espacinho para quem estiver querendo aprender um pouco mais. E se você já está aí com o seu material prontinho, acomodado no seu canto de estudos, então vamos lá, porque a aula já vai começar. Nossa aula de hoje é aula de ciências. E nós vamos aprender um pouco mais, mas para receber vocês, como sempre, vamos começar com aquela mensagem para a nossa reflexão que nós sempre trazemos aqui, né? Já é nosso costume, nossa tradição das nossas aulas da EJA começar com aquela mensagem para reflexão, para a acolhida de vocês. E também para dar um tempinho para aqueles que estão chegando ainda, trazendo, procurando seu material, seu lápis, seu caderno, sua caneta, enfim. E aí, já encontrou seu material? Se não, daqui até o final da mensagem, eu espero que você já tenha encontrado. Mas vamos começar dizendo que a fé em Deus não é a estrada, mas pode ser a força que nos faz caminhar. Olha só, vou repetir só para ver se você entendeu. A fé em Deus não é a estrada, mas pode ser a força que nos faz caminhar. E que então essa força esteja conosco, comigo e com você em cada dia para fazer você continuar nessa caminhada. Mesmo essa caminhada do aluno da EJA, que continua aí estudando, então que você possa ter essa força, que é a fé em Deus, para continuar aí caminhando nessa estrada. É isso que eu desejo para você, tá certo? Então não abandone a sua fé e que ela sirva de força, de combustível para você continuar aí nessa caminhada. Então vamos lá, vamos começar a nossa aula hoje com aquelas perguntinhas de sempre que nós fazemos para mexer com o seu cérebro, para você começar a pensar e focar um pouquinho aqui na nossa aula, no nosso assunto de hoje. Primeiro, você costuma observar de quais materiais os objetos são feitos? Uma cadeira. Você observa, ah, essa cadeira é de metal, essa é de madeira, aquela é de plástico. Ou para você, qualquer cadeira é cadeira. Um copo, uma garrafa, todos os objetos. Você costuma observar de quais materiais eles são feitos? Ou para você isso não importa? Você leva em consideração o tipo de material de um objeto na hora da compra? E isso faz você pensar se esse objeto vai ser mais durável ou menos durável, mais resistente ou menos resistente, se ele vai levar mais tempo para se decompor ou vai levar mais tempo sendo utilizado, depende, ou você observa o material dependendo do uso que vai ter. E você já parou para pensar também como se faz uma folha de papel, uma barra de chocolate, uma sacola de plástico? Porque tem alguns materiais que chegam para nós totalmente diferente da matéria-prima que foi retirada da natureza. Você já parou para prestar atenção nisso? Você já sabia disso? Pois é, é sobre isso que nós vamos conversar hoje. Os tipos de materiais e as matérias-primas dos quais são feitos os objetos que nós utilizamos no nosso dia a dia. E aí? Ficou interessado? Ficou curioso? Então nós vamos começar a estudar sobre isso agora. Para começar, nós vamos entender agora o que é matéria-prima. Matéria-prima é a substância com a qual se fabricam os mais variados bens. É o produto natural ou transformado usado como base no processo produtivo das indústrias. As matérias-primas podem ser de origem animal, vegetal ou mineral. Então, primeiro, para começar essa aula, você precisa entender o que é matéria-prima. Então, se eu vou fabricar um objeto,
aquilo que eu utilizei para fabricar aquele objeto vai ser a matéria-prima. Se eu vou fabricar um lápis, por exemplo, né, um lápis é algo que você conhece, que você utiliza aí no seu dia a dia. Então, o que eu utilizei, que eu retirei da natureza, ou que chegou ali na fábrica para ser transformado em lápis, é a matéria-prima. Ou seja, a madeira e o grafite, né, que é a partezinha preta que vai dentro do lápis. Isso aí é que vai ser a matéria-prima. Ah, mas ali está escrito substância, não tinha que ser líquido? Não, não precisa exatamente ser um líquido para ser uma substância. É aquele material que vai ali ser utilizado, que vai ser transformado. E ser transformado, para ser transformado, não precisa exatamente ser misturado com outra coisa. Ele pode passar por um processo simplesmente de corte, né? A madeira ali passou por um processo de corte. Ela foi cortada no formato do lápis, foi colado, né? Às vezes é uma parte vai colado junto com a outra, e aí o grafite passa ali pelo meio, né? Colocado ali no meio, e aí pronto, se transformou em um lápis. Mas você pode ainda estar com esse pensamento de que aquilo ali não foi transformado, porque você ainda está vendo ali a madeira. Mas, se você for procurar na natureza, você vai achar alguma árvore que dá lápis? Você vai achar pé de lápis? Não. Então, aquilo ali é um produto transformado da fábrica, né? Transformado pela indústria. E você, quando percebe que aquilo é transformado pela indústria, então aí sim que você identifica que ali teve uma matéria-prima, ou mais, né? Pode ter uma ou mais matérias-primas envolvidas naquele processo de fabricação. E aí essas matérias-primas podem ser de origem animal, vegetal ou mineral, mas nós vamos ver isso um pouco mais para frente. Para começar, de origem vegetal. Advém das árvores e da flora como um todo. E a mais conhecida é a madeira. Mas, além disso, frutos e vegetais diversos também são encaixados nessa tipificação, ou seja, nessa categoria, pois, a partir deles, podem ser fabricados os mais variados produtos. Ou seja, tudo que vem das plantas é de origem vegetal. Pode ser da madeira, das frutas, ou até o óleo que seja extraído das plantas, como no caso do azeite que está sendo mostrado aí, tudo isso vai ser de origem vegetal. E não precisa ser exatamente somente da fruta, se for das folhas, se for da raiz, ou do fruto, de qualquer parte das plantas, da planta inteira ou de uma parte delas, aí vai ser de origem vegetal. Então, por isso que nessa categoria da flora como um todo, ou até das flores. Por exemplo, se eu pego um perfume que foi retirado das flores, um óleo, pronto, um óleo essencial que foi feito a partir de uma flor. Então, ele ali, aquela matéria-prima, que é a flor, vai ser de origem vegetal. Então, nessa parte aí, tudo que vem das plantas é origem vegetal. Então, ficou claro. Eu acredito que ficou claro. Origem animal são aquelas matérias-primas que advêm da caça, pesca e também da pecuária. O cultivo de animais ocorre para a comercialização da carne, leite, peles e até para o transporte, tal como no caso dos equinos, né, dos cavalos. Mas como a gente está falando de matérias-primas, nós falamos daqueles que vêm dos animais para ser transformados na indústria. Ou seja, como está sendo mostrado aí nas imagens, nós temos aqui o leite.
E o leite dá origem a vários produtos, queijo, manteiga, iogurte e vários outros derivados do leite. Então, nesse quesito, aí então, o leite é a matéria-prima de vários produtos. E ele é uma matéria-prima que vem de origem animal. O couro também é uma matéria-prima de origem animal. E as peles, que se assemelham ao couro, né? Porém, nesse caso, com o pelo. E aí ele passa por um processo, mesmo que o processo seja pouca coisa, como por exemplo, é só costurar aqui que eu vou ter o casaco de pele. Ah, mas eu não transformei em algo totalmente diferente. O leite, eu ainda consigo ver ali no creme de leite. Mas se ele passou pela indústria, então ele se transformou em um produto. Ele deixou de ser matéria-prima e se transformou em um produto, né? Ele passou por esse processo de fabricação, de transformação. Ele não é mais aquele produto que ele era antes. Deixou de ser leite, passou a ser creme de leite, passou a ser queijo, passou a ser iogurte. Origem mineral são aqueles que são as matérias-primas extraídas do subsolo e compostas por recursos naturais não renováveis, ou seja, que se esgotarão caso a exploração continue acontecendo. Então, se ele é extraído do subsolo, aquelas matérias-primas que são extraídas do subsolo, eles eles foram formados durante milhares, milhares, milhões de anos. Então, para que aquilo aconteça novamente, seja formado, então é necessário que aquelas condições se ocorram novamente, se repitam também durante milhões de anos ou milhares de anos. Então, se isso não ocorrer, e não se passarem esses milhares de anos, nós não vamos ter de novo aquelas mesmas matérias-primas. E aí, por isso que são chamados de recursos não renováveis. E vão se esgotar, porque quando se retira dali, ele não nasce de novo, como uma planta, por exemplo. Né? Eu posso tirar a planta e depois eu vou lá, coloco a semente, ela nasce de novo. No caso dos recursos minerais, das matérias-primas de origem mineral, isso não acontece. Nos exemplos que nós estamos trazendo aqui, aparece então a bauxita, que é um mineral da qual é extraído o alumínio, que se fabricam portas, janelas, aviões e outros objetos do nosso dia a dia, que é extraído da bauxita. Então, essa aqui que é a matéria-prima de onde é extraído o alumínio. E também o ouro é outro material de origem mineral. Além disso, nós temos petróleo, temos outras pedras, por exemplo, utilizadas em construção civil, né, que dão origem a brita, gravilhão e outras coisas na construção civil, o próprio cimento e assim por diante. Nós temos as matérias-primas transformadas. E aí é bom você prestar atenção nisso, porque pode cair na prova. Presta atenção. As matérias-primas são transformadas, elas são utilizadas não mais no seu estado natural, mas já industrializadas ou modificadas. Um bom exemplo é o papel, que é obtido da celulose e extraída de vegetais como o eucalipto, que é utilizada pela indústria gráfica para os mais variados fins. Então, a celulose é a matéria-prima natural.
Ela é retirada da planta desse jeito. Porém, o papel já é uma matéria, ele pode ser considerado uma matéria-prima. Mas ele é uma matéria-prima transformada. Ele já foi transformado, mas ele também pode ser matéria-prima, porque ele pode ser transformado em outras coisas. O papel pode ser transformado em papelão, pode ser transformado em um outdoor, pode ser transformado em uma revista, em um livro. E aí ele pode ir, por exemplo, de uma indústria para outra, ele já sai sendo matéria-prima de outro produto. É isso que é a matéria-prima transformada. Outro exemplo que nós podemos ter de matéria-prima transformada é o fio de algodão, por exemplo. O algodão, ele sai de lá, né, da fazenda, fofinho, só o algodão mesmo, os tufos, e aí é fabricado o fio, né, feito o fio de algodão. Mas aquele fio de algodão é uma matéria-prima transformada, porque ele ainda pode virar um tecido, que ainda pode virar uma roupa. Então, esse fio de algodão é uma matéria-prima que já foi transformada, ele não está mais no seu estado natural. Porque eu não posso encontrar na natureza o fio do algodão. Não posso encontrar na natureza o papel. Não existe árvore de papel. Nem no pé de algodão, né? Na árvore do algodão, eu posso encontrar o algodão em fio. E aí, depois de observar os materiais de origem animal, vegetal e mineral, nós podemos observar que alguns objetos do nosso cotidiano mudaram muito ao longo do tempo. Antes, o ferro de passar, por exemplo, antes ele era realmente de ferro, era realmente um ferro de passar, ele era todo feito de ferro, e aí se colocava a brasa aqui dentro, que era para ele esquentar. E hoje não, hoje ele é feito de plástico e ferro é somente a sua base, né? Que é de metal e vai esquentar ali para passar a roupa. Então, isso aqui hoje é uma relíquia, né? Não se utiliza mais. Na casa da minha avó tem até um ferro desse. E nós vemos também novelas de época e tal. E essa mudança aqui ocasionou que a utilização do ferro ficou mais prática. É lógico que se a gente fosse buscar o que é mais resistente, seria o ferro de ferro mesmo. Mas o que é mais prático, o de plástico. Mais ergonômico, mais fácil de usar, seria o ferro de plástico. Os copos. Quando não existia o plástico, os copos seriam de vidro, até de barro ou de metal. Não é? Os reis usavam lá suas taças de ouro, de prata. Mas, antes de existir o plástico, o objeto mais comum seria o vidro para os copos. Mas, com o advento do plástico, ele tomou conta de vários objetos. Ele passou a ser fabricado, passou a ser introduzido e substituir vários outros materiais em objetos do nosso dia a dia. Escova de dente. Será que você ia escovar os dentes com uma escova feita de pelos de animais e varas de bambu, como essa que está sendo mostrada aqui? Diz que era bem comum utilizar pelos de porco nessa escova de dentes da antiguidade. Obrigada, Senhor, pelas escovas de nylon, né, de plástico. Muito obrigada. Que são as de hoje em dia, que são feitas nesse material.
E essas daqui, antigamente, né, utilizava-se dessa porque não existia o plástico, obviamente, e ela acumulava fungos, a umidade e muitos incômodos aconteciam, né? Podia acontecer a proliferação de doenças através desses fungos, dessas bactérias que se acumulavam aqui. Mas pior, aí a gente não sabe se era melhor escovar os dentes, se a pessoa tinha mais risco de doença escovando os dentes ou sem escovar os dentes, né? Então, essa daqui se tornou mais higiênica, por quê? Aqui, por ser um material orgânico, né? Tem o bambu aqui, que é uma planta, tem os pelos de animais aqui, que é de origem animal. Então, os micro-organismos, os fungos e as bactérias realmente se aproveitavam por estar aqui dentro desse ambiente orgânico. Porém, com as cerdas de nylon, né, escova de plástico e com as cerdas de nylon, a proliferação de bactérias se tornou menos. Mesmo assim, nós temos que trocar de escova a cada 3 meses. Mesmo assim, isso se torna necessário. E a bicicleta? Você sabia que a bicicleta nem sempre foi de metal? Antes de existir o metal, as bicicletas eram feitas de madeira e eram bem pesadas. Não tinha pedais e a pessoa tinha que empurrar com a força dos seus próprios pés. Ela sentava aqui, né, no coxim e empurrava no chão com a força dos seus pés. Agora, a bicicleta pode ser de aço, de alumínio ou até de fibra de carbono, né? As bicicletas de competição, as mais sofisticadas, podem ser feitas até em fibra de carbono, que é um material ainda mais avançado, mais resistente e muito mais leve do que o metal. E aí, você gostaria de dar uma volta nessa bicicleta aqui? Será que você ia conseguir se equilibrar e colocar ela em movimento sem pedais? Ia ter que ficar passando, né, buscando fazer a tração com os seus próprios pés. Agora, vamos relembrar o que nós vimos e estudamos aqui nessa aula. Quais podem ser as origens das matérias-primas? Nós vimos que elas podem ser de 3 origens diferentes. E aí, você acha que vai ser animal, vegetal e mineral? Animal orgânico e mineral? Ou industrial, transformada e mineral? E aí, qual alternativa você acha que pode representar as origens das quais podem vir as matérias-primas? Alternativa A, B ou C? E aí? A, B ou C? A, B ou C? Já respondeu? Já guardou na mente qual foi? Então veja. Isso aí. Acertou. Quem respondeu? Letra A. As matérias-primas podem ser de origem animal, origem vegetal ou de origem mineral. O animal que vem dos animais, óbvio. A vegetal que vem das plantas e a mineral que vem do subsolo, é retirado do subsolo. Próxima pergunta: qual dessas opções são de origem animal? E aí, qual delas é de origem animal? Letra A, madeira. Letra B, leite. Letra C, água. Ah, isso aí tá muito fácil, gente. Muito fácil. Você vai dizer qual dessas alternativas é de origem animal. Vou esperar aqui alguns segundos, porque eu tenho certeza que você consegue responder essa daí assim, ó, muito rápido. Qual é de origem animal? Acertou quem respondeu a letra B, leite. Porque o leite é retirado da vaca.
e a vaca é um animal. Então, o leite é uma matéria-prima de origem animal. Então, sempre que vem, é retirado de algum animal, de qualquer parte do animal. Pode ser sua carne, pode ser algum produto, né? Como no caso o leite, pode ser o seu couro, qualquer parte. Até, sei lá, um berrante, que é o chifre do boi, é um produto de origem animal. Ok? Agora é com você. Você recebeu essas informações e aí qual delas te chamou mais atenção? Compartilhe essas informações com alguém. Hoje você descobriu quais são o que é matéria-prima, quais são os tipos de matéria-prima, os materiais dos quais eram feitos os objetos antigamente. Observou a escova de dente, a bicicleta, o ferro de passar roupas. Então, compartilhe essas informações com alguém, comenta com alguém para ver se elas sabiam, conta essas curiosidades que você aprendeu hoje, porque o conhecimento que você divide sempre se multiplica. Muito obrigada por ter ficado comigo até agora e um abraço, fique com Deus e até mais. Até a próxima aula. Tchau, tchau.